Que tu acha que ela é? Não sei. Calma, calma, mãe. Eu tô bem. Eu tô com um cara. Eu conheci ele ontem. Acha que vai passar logo? Quando passar, a gente pode fazer uma coisa só nós duas. Acampar. Se a gente ficar trancado aqui muitos anos, tu vai querer ter um filho? Não, nunca quis. Acostumada a trabalhar com 90 crianças por dia. Um dia 90 crianças pra ninguém. Não aguento mais. Tu tem que aceitar, nuvem. Tá uma tortura. Tu gosta da Nuvem Rosa? Gosto.